Fala minha rapaziada, como é que são vocês? São tranquilos? Hoje neste vídeo nós vamos falar sobre DJ Ives mais precisamente que a Sony Music encerra o contrato com ele. Vem entender este vídeo, mas antes o assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Pois é, rapaziada, eu não queria mais estar trazendo esse tipo de conteúdo envolvendo o DJ Ives aqui para vocês porém como todos vocês que assistem o canal Emerson Isley sabem que este é um canal onde eu trago notícias falando sobre forró e piseiro trago histórias e muito mais então me sinto com obrigação de trazer este tipo de conteúdo aqui para vocês e ver todos o desfecho desse caso envolvendo o DJ Ives que é um dos assuntos mais comentados da internet inclusive tiro lipa para recentemente fez um vídeo onde ele falou que DJ Ives merecia perdão não pelo aquilo que ele fez mas sim, por ele ser um ser humano, e Tirolipe está sendo bastante criticado na internet. Caso vocês queiram que eu traga esse vídeo aqui para o canal, mais explicado para vocês, eu vou trazer. Mas antes de qualquer coisa, eu gostaria de saber a sua opinião. Vocês acham que DJ Ives merece perdão pela aquilo que ele fez? Qual a sua opinião sobre isso? Deixa aqui embaixo nos comentários. Enfim. Hoje nesse vídeo eu vou mostrar para vocês que na última sexta-feira Sony Music usou uh, os seus portais de comunicações para falar para o público que está encerrando um contrato com DJ Ives. Como vocês sabem, lá atrás a Sony Music tinha fechado aí com o DJ Ives, mas dessa vez aí, é, devido aos últimos acontecimentos, eles resolveram encerrar. E essa notícia saiu lá no G1, um dos principais sites da Rede Globo. E eu vou ler um pouco aqui para vocês, para vocês entenderem o caso, para posteriormente nós falarmos mais um pouco sobre esse assunto, que está tendo uma grande repercussão e está gerando muitos comentários a favor da Sony Music e contra também. Vem entender. Sony Music encerra o contrato com o DJ Ives a após a agressão à ex-mulher. gravadora que tinha assinado com o DJ em abril fez o um anúncio nesta sexta-feira 16, cinco dias após a divulgação das imagens que mostra o DJ agredindo a ex-mulher e dois dias após sua prisão. A Sony Music Brasil anunciou nesta sexta-feira 16, rompeu o contrato com o DJ Ives após prisão do músico por agressão à ex-mulher. A Sony Music decidiu terminar o contrato com o DJ Ives e ele não fará mais parte do nosso elenco", fechou aspas, disse a gravadora em um comunicado no início da noite. Nessa terça-feira 13, a gravadora disse que estava revisando as relações com o artista. E que, entre aspas, leva as acusações contra DJ Ives muito a sério e não tolera esse tipo de comportamento, fechou aspa, disse a Sony Music. A Sony Music é uma das três maiores gravadoras do mundo, junto com a Oni Music e a Universal, todas em atividades no Brasil. Ives havia assinado com a Sony é, em abril de 2021. Pois é, rapaziada, como vocês viram, foi isso aqui que o G1 destacou. Tem mais algumas coisas que valem muito a pena você ir lá no site dar uma conferida. Mas em ao todo foi esse aí esse comunicado que a Sony Music falou que DJ Ives está fora do casting de artista dele. Porém, quando a Sony Music fez esse anúncio, gerou alguns comentários. Algumas pessoas estavam sendo a favor da Sony Music e outras pessoas não estavam nem sendo contra e nem a favor, porque algumas pessoas relataram. Eu estava em alguns comentários que eu, eu faço questão de ver todos os comentários que eu postei no meu Instagram que é Robemerson isley. As pessoas estavam falando que, quando o que? Quanto DJ Ives passou a ser Fazer parte da, do cast de artista da Sony ele já estava estourado, e caso ele venha voltar para a mídia novamente, isso aí não vai fazer nenhuma diferença em sua carreira. Porém, rapaziada, é inegável, porque fazer parte da Sony Music é uma grande vitória e saindo de lá é uma grande perca, ainda mais do modo que DJ Eves saiu. Mas enfim, gente, vocês acham que isso aí, caso de DJ Ives venha voltar novamente para a mídia, vocês acham que isso aí pode atrapalhar um pouco a carreira dele, o artista que ele é saindo da Sony Music, o que vocês acham disso mesmo? Deixe aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário ele é muito importante. Bom, gente, muito obrigado por vocês assistirem até aqui. Eu espero vocês no próximo. Não se esqueça também de assistir os próximos vídeos que eu vou deixar aqui para vocês. Tamo junto e é nós.